viu? Cara, deu no meio lá, não saía. Lá pra baixo, eu acho. Tá vendo? Essa aqui, ó. Pô, eu fui reto, peguei uma meio de bato fechado do caralho. Pneu novo tá bom também? É. Pneu novo? Tá bom. Qualquer coisa a gente troca. Qualquer coisa dá um grito. É. E aí, tô botando mais alguém? Tô. Mijão. Mijãozinho lá. Nueve. Hã? Que droga, mas que droga. E agora? Vamos parar, vai. Vamos voltar embora. Não. O cara vai desencostar 280? 280 quanto pra... Já manda fazer o gráfico já. Manda fazer o gráfico. Ah, eu não faria não. Ah, porque 300 por 280 por 340. Mete o desenho, né? Escreve Flávio. Como é? Flávio, eu te amo, né? É.